Então, galera, foi feita aí uma pintura na geladeira. Eu pedi a imagem aqui no celular da imagem com a geladeira antes. E aí a pessoa me mandou um vídeo aqui. Vou tentar capturar do outro celular para passar aí a pintura da geladeira com a tinta PU, beleza? Vídeo. Aí vocês podem ver, ela tá muito ruim, principalmente a parte de baixo. Aí, ó, muito descascado, ferrujado os dois lados. Da porta tava embaixo também um pouco. A porta embaixo, principalmente os pés pela lateral, beleza? Aí foi feito todo o procedimento, curado. Não mostrou tanta sujeira que saiu antes porque eu esqueci de gravar. Mas aí não dá pra pintar só um pouco, tem que pintar por inteira, que vai ficar diferente, né? O brilho e a tonalidade. Então o correto é pintar inteira. E aí vocês acompanham o vídeo aí, ficou muito boa. Ali embaixo tinha muito lugar corroído ali naqueles pés, perto do botijão ali, ó. Tava muito estragado, aí foi retirado esses plásticos e papelado e pintado, beleza? Veja o vídeo aí. Então, galera, tô aqui agora na geladeira. Eu esqueci de mostrar pra vocês, ali tava bastante ferrujado. A geladeira até tá em boas condições. Eu falei pra vocês, hoje tá vindo pintando a geladeira aqui com a tinta PU, tinta branca. Aqui já foi dado uma lixada aqui com a lixa 400, uma mais grossa, uma 100, para quebrar um pouco o verniz. Ainda tá dando um pouco de brilho, porque senão a outra tinta fica mais fácil aí. Aqui ficou avermelhado, eu esqueci de mostrar para vocês. Como eu já passei o ferrox, né, foi retirado aqui. Vou ter que estar empapelando. Já passei aqui, já ficou na cor do ferro. Saiu bastante sujeira que já a mulher pegou aqui. Bastante casca de... Aqui desse lado ainda não foi limpado, ó, mas tá meio feio ainda. Aqui também já passei a lixa. E aqui vou estar... Melhor tirar as portas, galera. Também tem que retocar aqui em algum lugar aqui. Vou tentar tirar aqui. Aqui também não sei porque tá novo e tá descascando. Não sei se foi na fabricação, não pintaram, não passaram fundo antes, porque o ferro tá novo e tá descascando, né? A geladeira se vê tá nova. Só o lado ali talvez seja umidade ou jogaram água, né? Fundo nesse lugar descascado aí. Eu ia passar massa plástica, mas vai dar um pouco de trabalho. Aí eu vou estar passando um fundo para depois estar pintando. Aí eu vou empapelar e tirar as portas aqui para ficar melhor para estar pintando. Tentar tirar aqui que ela tira. Aí eu volto aí com o empapelamento e a pintura. Então, galera, já empapelei aqui. Aqui é o fundo da geladeira. Aqui não deu para mostrar antes, eu esqueci de filmar, ficou bem avermelhado. Eu tô passando o ferrox, não o convertedor de ferrugem. Tô passando o ferrox. Optei hoje por passar o ferrox. O ferrox ele fica branco, né? Fica mais na cor natural do ferro. O convertedor de ferrugem ele fica mais escuro, cria uma nata por cima. Aqui tá meio recente que eu tirei. Aí foi passada a lixa aí com a havaiana aqui, ó. Essa lixa, depois a mais fina, 400. Aqui eu optei por tirar a porta. Tem um lugar que eu vou retocar lá na frente. Aqui tem um furo, aqui eu vou fazer o fio para não sair para dentro. E aqui os acessórios aqui. Isso aqui você tem que pintar tudo, senão fica diferente a tinta, né? Como a porta tem uma parte diferente de um alumínio fosco dividindo, ó, então não importa muito. Eu empapelei com a fita aqui para não entrar poeira de tinta para dentro da geladeira. Passei essas fitas crepe aqui, corto com a tesoura, estilete. E aí tá aí. Agora eu vou aplicar um fundo. Vocês viram que os micro-ondas eu pintei com essa pistola aqui da Impel, a mini pistola, né? Como lá é uma coisa mais pequena, que é muito boa, com um compressor de 6 litros. Agora hoje eu vou usar o compressor de 25 litros e a pistola da Z-Fix aí, que ela lá é a mini pistola de 150 ml e 1.0, aqui é 1.4. Beleza? Eu vou estar usando ela aí. Primeiro vou aplicar um fundo aqui naquele lugar arranhado, para depois estar aplicando a tinta PU. Beleza? Aí vou estar aplicando aí a tinta, esse fundo aqui, para depois aplicar a tinta. Eu volto com a tinta já na pintura. Então, galera, já passei uma demão aqui desse lado. A tinta PU é um pouco complicado, como eu falo para vocês aí, ó. Senão ela fica fosca.
Aqui eu optei por vir pintar inteira, galera. Essa tá um retoque, mas fica a marca, né? Como tá a tinta mais nova. Isso aqui é um branco geada, VW95 geada. Optei por pintar toda. Aqui embaixo também não tava legal. Pra vocês aí demorar, fica fosco, né? Ó. Ó o lugar que foi pintado, o lugar que é antigo e o lugar que foi pintado. Dá mais brilho, né? Você vê o amassado ali. E aqui, ó, a engenhoca que eu fiz aí, ó. Se eu quiser desligar, eu desligo. Se eu quiser desligar, eu desligo. E também desligo ele individual. Mas se eu ligar aqui o compressor, ele vai ligar junto, ó. Mas também tem um botão ali que eu fiz para desligar, beleza? Então vamos lá. Aberto todo. Não tá nem aberto todo. Vou passar aqui ao redor. Aqui é a pistola Z-Fix. Aí meu leque tá aberto, tô de pintando. O leque tá saindo vertical, vai sair assim, ó. Vocês conseguem ver o leque dela, é muito bom, ó. Não tá nem aberto, tá? Não tá nem aberto, toda. A tinta PU. É um pouco complicado. Tô pintando a mesa do rapaz aqui. Vai sair caro depois isso aqui. Deixa eu dar um pause aqui, forrar a mesa aqui. Tem areia comigo, hein? Aqui já pintei até aqui pra baixo, ó. Pode ver que muda um pouco aqui. Já dei uma demão aqui embaixo. Aí falta aqui esse... Já dei um pouquinho até aqui, falta daqui pra baixo, ó. Pode ver, ainda tá manchada. A tinta PU é complicada, porque ela fica fosca, então tá no lugar claro. Por isso eu optei por levar a tampa ali assim mesmo. Demorei um pouco, já tá mais molhada ainda. Ainda fica umas marcas ainda. Falta aqui, mas aí eu tenho que coisar aqui, senão vai sujar a mesa do rapaz aqui. Falta essa lateral aqui. Aí, ó. Leva. Ela tem um leque bem aberto, com a distância. Então, galera, já tem outra demão aqui. Aqui também é branco. Aqui é um prata. Vocês viram aí antes de eu empapelar, né? Aqui é branco, mas eu mantive. Aqui é prata. Aí tá aí. Aqui já foi pintada essa lateral. Aí a marca dos ferros ali. Então ficou meio vendo como que é um risco, mas não é. Aqui também. Tive que dar bem molhado, ficou espelhado. Não gosto, é uma tinta muito boa, mas é complicado. Lembrando que eu tirei a porta, empapelei o fundo. Foi passado o ferrox. Hoje eu não usei o convertedor de ferrugem. E usado a tinta branca PU VW95 geada. Beleza? Usado as fitas aí. Lembrando, se você não é inscrito, se inscreva no canal. AGS, fazendo de tudo um pouco. E vou estar também, galera, para tá ficando tudo igual. Vou estar empapelando a parte de cima também do freezer. Aí, galera, tô empapelando aqui, ó. Aqui vou empapelar o lugar cromado aqui. E depois aplico a pintura. Cobri o painel aqui também. Aí isola aqui a fiação do chicote do painel de comando ali. Aí eu cubro o número Brastemp aqui. Ou então eu pinto tudo e depois passo um pano com thinner. Aí limpa e fica o nome cromado, tá? Tem duas opções. É o mais fácil você pintar tudo aqui, essa letra, e depois passa um pano bem esticado no dedo assim, ó. Mela de verniz. Aí tira, aí fica toda pintada e aqui com o nome mantém a cor que já tinha. Prata. Prata, né? Mais ou menos. Vou empapelar aqui que o tempo tá passando. Então, galera, já empapelei aqui tudo, ó. Tá o nome Brastemp, aí vocês vão ver eu fazendo o procedimento. Eita, falei a marca, não tem. Vocês vão ver o logotipo aqui eu fazendo o procedimento. Vou pintar com tudo. Depois eu passo, eu expliquei o dedo com um pano molhado de thinner. Aí ele vai ficar limpo e vai voltar ao normal. Já apareceu mais um portão ali para me estar dando jeito e mais uma geladeira. Me lasquei. Mas também, nós faz. Se tiver o tempo, meu tempo é muito louco.
Mas tamo aí, vamos começar aqui a pintura, viu? Vai sujar a calçada do rapaz. Tá vendo ali que ali já tá desgastado, ó, de marcas. Vamos lá. Leva e traz. Vocês veem, galera, deixa ali mais ou menos uns 30 PSI ou libra, no 3 a 4 bar, né? E aqui, ó, quando desativa, ativa junto. Beleza? Pode copiar, galera, que dá. Ficou muito bom. Aí aqui, ó, aqui eu uso, que eu vou controlando, o ar tá quase todo aberto. Dá bem molhado, que a tinta PU é complicado. Ela é boa, as melhores tintas aí, mais durável, mas até mais do que a poliéster, se eu não me engano, não tenho muita certeza. Agora eu vou pintar de assim, não vou mudar meu leque não, vou pintar assim, ó, outra demanda. Tava pintando, a polícia parou aqui, não sei se tava fazendo alguma coisa de errado, eu acho que não, né? Não tem por que parar e ficar meio... Mas eu dei uma boa tarde pra ele, tá tudo legal. Vamos lá. Se eu tivesse pinchando, né? Mas acho que eu não tô pinchando, não. Vamos lá, vamos lá. Dei uma boa tarde, tá tudo legal. Eu queria pintar a viatura, não dá certo, né? Tem que ter várias cores, né? É lá adesivo, né? Aí, galera, eu acho que usar um pouco mais de material para ficar mais... Quanto mais ele fica molhado, ele dá mais um brilho, viu? Então, galera, pintei aqui no chão mesmo, que a mesa tá ocupada ali. Pra ver se ficou algum lugar fosco aqui. Que nem eu falo pra vocês, é um pouco chato. Lembrando que a tinta PU, ela tá catalisada, não posso jogar de volta aqui na minha vazia. Ou eu uso toda ou eu jogo fora. Eu uso em qualquer coisa aí. Ou dou outra demão. Bem molhada, porque já tá secando. Então, beleza, ele fica bem espelhado. Ó, estamos na marca da parede ali. Tem ainda aqui. Vou o que? Usar na pistola e utilizar. Dá outra demão. Belezinha? Tá aí, ó. Bastante brilho. Fica a tinta bem boa. Belezinha? Aí tá, galera. É só montar agora. Tem que vir montar amanhã. Beleza? Tem que vir montar. Porque ela seca rápido, mas não vai dar tempo. O nome aqui tá pintado, né? O nome aqui do logotipo da marca. Preciso falar o nome, vocês estão vendo aí. É Melo Pano de Tino. Deixa o pano bem esticado. Esse tino aqui é o que eu tô usando aqui pra... Pode ser de limpeza qualquer um. Já endureceu, galera. Me arrombei. Mas vamos lá. Conversando aqui, esqueci. Aí já complicou pra tá ali. Ele estando fresco, só basta triscar aqui, ele já sai. Eu tava já... Beleza? Eu demorei a fazer o procedimento, mas tá aí o nome, ó. Belezinha? Então, pessoal, tô aqui hoje pra montar. Não deu pra montar ontem, como eu tinha pintado a porta por último, preferi não mexer. E aí a montagem é simples, ó. Tem esse pino aqui que vai embaixo, outro aqui que sustenta, tanto serve para a porta de baixo como a de cima da tampa do freezer ali. E ela é usada a chave 10 torque, quer dizer 8 fenda e fio e torque, né? Dá para você montar aí. Ele é fenda, chave 8 e torque. Aqui eu isolei, aqui é o chicote que vai ali para cima da parte do comando da geladeira, né? A fiação, são 3 fios. Aí eu vou estar fazendo a montagem aqui. Coloco
Coloca aqui primeiro de baixo. Pegando para pôr logo que é melhor. As capas de proteção do pé que tá aqui, ó. São esses aqui, ó. Esse aqui é do lado da porta. E aqui é o lado do pino ali, ó. Vou estar logo colocando, isso foi lavado. Retiro o pino aqui, ó. Aí coloco. E aqui vem e coloca a minha peça aqui, ó. Do outro lado do mesmo jeito. Aqui, ó. Ficou um pouco aqui do mesmo jeito, ó. Só apertou aqui. Ficou um pouco amarelado, modo ferrugem. E aqui é a regulagem. Se o chão tiver desnivelado, né? Você sobe e desce. E do outro lado lá, do lado de trás é roda, né? São rodas que andam pra frente, tá? Lembrando. Depois que eu colocar aqui, ó, encaixar no furo ali, deixa descer, ó. Encaixei lá embaixo. Aqui eu tô desempapelando. Aqui. Não sei se tá dando pra vocês acompanhar, que eu tô com a mão só. E essa outra peça vai aqui. Desse jeito que tá aqui, ó. Tá vendo que não tem erro. Já tô com a mão só aqui. Mas primeiro põe do jeito que tá aqui, ó. Tá? Parte pra cima. Desse parafuso já tem um furo, não tem como errar. Agora é só apertar em cima. Começa primeiro para de baixo. Põe um pino embaixo. Chave fenda aqui. Vocês veem aí que é chave fenda. É torque. É chave de boca. 8. Essa geladeira, pessoal, ela permite você virar ao lado. Mas ali vai ter dificuldade porque essa aqui tem um comando na porta ali. Aí o fio já fica longe. Mas dá para você mudar para abrir o contrário, tá? Vamos ver aqui como ficou. Depois eu venho desempapelar aí para vocês verem. Depois eu dou uma regulada. Depois que eu montei a de baixo, aí eu venho com a de cima agora. Aqui tem alguns chocolates granulados que eu estava usando na geladeira. Tá? Mas dentro não foi pintado. Vocês veem que eu empapelei. E pra cima. Vou pôr minha parte aqui agora. A filmadora aqui. Vou subir no banco, só na Nico. Já ficou no lugar. Tem os 3 parafusos aqui, ó. São 3 furos. Aquele suporte do meio, ele pega o leonte aqui, tampei e segurei esse chicote para ele não entrar aqui para dentro. Dá para você virar, galera, o lado, mas aí você tem que arrumar um guia para passar, transportar ele daqui para cá, ó. Mas tem um esquema para você virar sua geladeira aí para os dois lados, se quiser. Somente a parte de baixo, tem modelo aí que dá. Parafusou, só parafusar agora. Dá um pause aqui. Aí, galera, é só encaixar aqui o encaixe. Comando. Plug, pronto. Você pode jogar pra cá, lá pra dentro. Ok. Vem pra cá. Dá um pause aqui. Aí, galera, é só encaixar aqui o encaixe. Comando. Plug, pronto. Você pode jogar pra cá, lá pra dentro. Ok. Então põe aqui pra dentro o plug, tá? Vou tentar pôr assim. Eu acho que foi assim que tava. Colocou, tá colocado aí. Agora vamos desempapelar. Aí, galera, já montei. Agora vamos tirar o papelamento e ver como é que ficou o design. Isso aqui é bem rápido, né, fazer para vocês aí. Não deu para acompanhar onde passo a passo. Eu pintar. Creio que ficou bom. Papelado. Aí, galera, a parte de cima. Tá aí, ó. Creio que ficou boa. Eu optei por não pintar essa parte branca, mas o bom era ter pintado, né? Que ela já tá um pouco amarelada.
mas acabou optando por não pintar a tinta PU. Vou dar um pausa aqui, galera. Ela ficou nova, ficou uma tinta original, que acho que o creio dela seja pintada. Ela ficou que nem uma casca de ovo, né? Não ficou tão brilhosa, não tava dando para enxergar aqui ontem. Então, galera, finalizei aí, já montei. Tinta PU. Eu tenho muito, o pessoal fala que o prato é ruim de pintar, mas eu acho o branco pior. Principalmente o PU, porque você não sabe o que você está pintando, onde você já pintou. Além disso, ela é muito complicado. Dá um brilho, mas ficou bastante brilhoso. Aí ficou quase com a tinta original. A tinta original tem geladeira que fica assim com essa pigmento. Você pode ver aí. Foi pintada aqui as lateral. Eu montei aqui, não sei se está certo, que eu não fui eu que tirei os acessórios. E aqui só dá para retirar. Ficou em dois lugares, como eu não apertei a fita direito. Mas tá aí, ficou. Montei aqui, ó. Mostrei pra vocês, já tá um pouco suja, mas é de chocolate que caiu ontem, estava usando. Montei aqui. Ficou zerada a geladeira. Aqui montei também, não sei se tá assim, depois os donos vai estar ajeitando, do jeito certo. Beleza? É que o chão é caído pra cá, então as portas ficam vindo. E tem regulagem também das portas. Gostou do vídeo aí, galera? Deixe seu like aí. Se não é inscrito, se inscreva no canal. Deixa o like, que é importante pro canal aí. E ative o sino para receber novos vídeos. Beleza? Valeu. Brigadão aí. E até a próxima. AGS, Alemão Gerando Soluções. Fazemos de tudo um pouco. Vou estar colocando aí também no vídeo como ela tava, que eu esqueci de filmar, mas a dona me mandou um vídeo aí como ela tava antes. Esse lugar aqui tava bem feio, hein? Ficou. Saiu aí. Tinha dois lugares aqui e ali, mas aí ficou show de bola.